Café, direto da cidade de Coelho Neto, Maranhão. Café! Estou prestigiando nesta noite, dia 12 de junho, Dia dos Namorados, hoje aqui no, na nossa 43ª edição do Bate-Papo, hoje fazendo uma programação especial em homenagem aos apaixonados, aos poetas, aos namorados. É, vamos lá, quem aí? O Adelmo aí, parece que tem mais outra aí. Tarciso, o colega já está com o balão? Tá, não, ele não está preparado. Não acredito. Ele está prestigiando a esposa. Ah, certo? Está com o Zezé aí. Não está podendo nem falar. Certo. E Marechal, você tem alguma coisa em nosso repertório aí? Passa a bola para o Adelmo logo aí. Vou procurar outra aqui. O Adelmo está tomando uísque aí, sempre. Amado, pode ter mais um aí, viu? Olá, eu estou aqui no banco de reserva, Marechal, que é isso? Então, vamos, eu e Edmar vamos cantar, então, levar mais um. Pô, de Moacir Franco aí, né, mano? De Moacir Franco? Sim, rapaz. Olha, então. Tá, então. Vamos lá, então, aqui. Vamos mudar, então, aqui a programação. A programação? É. Não, mas fica à vontade, fica à vontade. Está programado aqui, tudo certinho. Balada número 7. Marechal, a cara do meu amigo Marechal. Adoro ver meu amigo interpretando essa música. Sua missão entre campo no estádio vazio. Uma torcida de sonho aplaude, talvez. Um velho atleta recorda as jogadas felizes. Mata a saudade no peito, driblando a emoção. Hoje outros craques repetem as suas jogadas, ainda na rede balança seu último gol. Mas pela vida impedido parou, e para sempre o jogo acabou. Suas pernas cansadas correram pro nada, e o time do tempo ganhou. Cadê você, você passou. E o que era doce, o que não era, se acabou. Cadê você, você passou. Tudo e o tempo que foi, a história gravou. Ergue seus braços e corre outra vez no gramado. Vai tabelando seu sonho e lembrando o passado. No campeonato de recordação, faz distintivo seu coração, que as jornadas da vida são bolas de sonho que o craque do tempo chutou. Cadê você, você passou.
E o que era doce, o que não era, se acabou. Cadê você? Cadê você? Você passou. Tudo do tempo do sonho, a história acabou. Mas cadê você? Cadê você? Você passou. E o que era doce, o que não era, se acabou. Mas cadê você? Cadê você? Você passou. No meio do tempo que sou, a história mudou. Givaldo, pedi para a Mara apresentar o poeta Edgar aí, que está entrando na sala agora. Boa noite, minha gente. Boa noite. É com você, poeta Amaro, nos apresente aí o poeta Edgar. O poeta Edgar já vai entrar, já engatilhando alguma coisa para nós aí. Isso, Edgar é um poeta grande demais. Meu amigo Edgar Diniz. Então, pode entrar, Edgar, e mandar ver que você tem muita coisa no balaio. Para os versos que eu falo, eu peço atenção, pois falo da paz, do amor que conduz, deixados por ele, o Mestre Jesus, seguindo eu tento cumprir a lição. Viver cada dia é minha missão, tentando aprender para poder ensinar, de patos eu sou e me chamo Edgar, carrego também no meu nome o Diniz, eu canto os meus versos, assim sou feliz, nos dá Edgar Lopes na beira do mar. Eu vim para educar, esse é meu papel. Cumprir a tarefa que eu vim para cumprir, eu sei do caminho que devo seguir, projeto de vida educando em cordel. O bem ao irmão é o tesouro fiel, e quando partir é o que quero levar. No céu, no sorriso, mãe encontrar, dizer que ela foi o meu anjo, meu guia, voltar outra vez para fazer poesia nos Dead Galope na beira do mar. Boa noite, meu povo! Boa noite, poeta de gato. Rapaz, deixa eu explicar porque eu não entrei antes e porque também eu não vou poder ficar. Hoje, além de ser o dia dos namorados, é o aniversário de minha mulher também. Então, como a gente não pode sair, né? Eu chamei minha irmã, ela chamou o irmão, a gente tá aqui em casa, só cortando um bolinho. Eu disse, eita, minha Nossa Senhora, corri aqui para ligar, para falar com vocês. Aí, quando eu ligo o negócio aqui, aí vê o que os cabas estão cantando, né? Essa música que foi cantada agora, de Moacir Franco, eu estava escutando ela dia desse, porque o que é que acontece? A poesia é maravilhosa. Para quem não me conhece, eu tenho um projeto chamado Educando em Cordel, que eu levo poesia para tudo que é canto, né? Para a escola, para unidades prisionais, para tudo que é canto. E uma coisa que eu falo muito é que eu acho que tem que ter poesia em tudo, né? Em musicalidade. Então, quem quiser cantar o funk, canto, quem quiser cantar o rap, canto, mas que cante com poesia, que tenha poesia. E eu lembro, quando eu era adolescente, gostava muito de um rockzinho, aquelas músicas agitadas, só que meu pai botava o vinil de Moacir Franco e ficava passando essa música, né? Que essa música fala de Garrincha, né? Até. E quando tocava essa música, eu ficava prestando atenção nessa letra, eu dizia, mas que negócio é esse, né? E é interessante, né? Porque ficou. Então, por mais que eu gostasse de outra musicalidade, mais agitada, mas a poesia dessa música ficou na minha mente, né? Porque tem uma parte nessa música que é um negócio mal assombrado, né? Quando ele diz assim, entra no estádio, né? E corre outra vez pro gramado. Lembrando o passado, no distintivo do seu coração, faz que a jornada da vida são bolas de sonho que o craque do tempo chutou. Meu amigo, o cabo escreveu um negócio desse, só Amaro consegue escrever um negócio desse. Isso é grande demais. E a poesia é isso, né? Você pegar uma coisa dessa época, assim, mas perceber os detalhes que existem nela e que o tempo, né, que é atemporal mesmo, isso é maravilhoso. Então, pessoal, eu queria agradecer demais, tá? Infelizmente, não vou poder ficar com vocês, porque ou vocês ficam satisfeitos comigo e a mulher fica intrigada, ou a mulher fica de bem comigo e vocês vão... Mas, olha, quero agradecer demais, viu? E dizer que é bom demais estar com pessoas grandes, assim, como vocês, e perceber, assim, que a poesia sempre vai estar, né? Porque nós sempre estaremos, assim. E...
Vocês que dizem aí, se quiser eu digo um versozinho para encerrar. Não, é, o seguinte, para não ter desfeita, você vai ter que sair daqui e dizer mais um verso para a gente ir. Vamos aproveitar aí, né? Aqui tem gente bom de peleja aqui gente aqui, entendeu? Eu fui... Amado está com... Tu desligou, Amado. Liga aí. Liga o microfone. Eu não quero me intrometer na sua escolha, porque toda vez que você está, eu digo, diga talvez, você escolhe. Olha, e eu sou, assim, eu sou doido, né? Porque como é que eu é num lugar que só tem poeta grande declamando logo à beira do mar aí? Que, você é gigante, tem uma constelação. Olha, pessoal, mas eu, já que eu estou no momento de agradecer, né, por estar aqui, eu queria dizer assim, ó, gratidão vai muito além de usar a palavra grato. É aceitar e dar valor ao que importa de fato, é saber retribuir no dom de dividir e enxergar o abstrato. Gratidão pelos meus atos, do que quero e mereço, que aquilo que Deus não dá não é o fim, é o começo. Escolhendo mais alto, na liberdade de um salto, eu escravo do tropeço. Seja grato pelo preço de saber quando parar, de sentar e decidir, não só se lamentar. Veja a estrada com carinho, uma pedra no caminho nos ensina a caminhar. Gratidão por enxergar o que dispõe o universo, vislumbrando as maravilhas, deixando de ser disperso, fazendo de cada dia um livro de poesia com beleza em cada verso. Gratidão pelo adverso, pois nem tudo é só amor. Perdoe quem te feriu, seja grato até na dor, que a mágoa não te consuma, pois o sândalo perfuma o machado agressor. Aos seus pais, diante da dor, cuidado e gratidão. Na velhice, a enfermidade pede um pouco de atenção. Quantos sonos já perdidos e quantos sonhos tolhidos talhando nossa missão. Gratos pela oração nas palavras de Jesus, que a ferida é a brecha por onde se entra a luz, que eu possa pela dor entender o que é o amor, a rota que me propus. Grato até pelo cuscuz que hoje tenho para jantar, e que a necessidade venha só para nos mostrar que o plantio só é bom quando entendemos o dom na arte de cultivar. Grato por saber plantar, atitude mais coesa, que a paz que eu quero em mim, que disso tenha certeza, e que na não violência eu veja na minha essência a importância da defesa. Gratidão é a riqueza que na vida é tão nobre, igual o ser humano, do mais rico ao mais pobre. Bandeira de caridade é a luz da humanidade que a humanidade cobre. A gratidão se descobre a arte de ser amável. Faça dela uma rosa de perfume incomparável. Nos campos do bem e do mal, o plantio é opcional. A colheita, inevitável. Então, minha gente, vamos plantar o bem para que a gente possa colher o bem. Viu? E a poesia é o bem. Então, vamos embora. Maravilha. Gratidão demais. A participação sua aí foi intensa, trouxe muito mais brilho a essa noite especial. Você e Amaro aqui, foi show de bola aí, viu? Ô, meu amigo, obrigado, grande demais. Vamos ter que fazer um encontro aí, eu Pernambuco, a Paraíba, mas tem que ser na beira da praia. Aí. Tem que levar comigo um violeiro aí, um violão aí, um cara que canta música aí, eu não sei, os caras estão ali nesse meio, parece cochilando ali, até você vai... Givaldo, praia é o que está aqui, né, Diga? Belas praias. Praia não falta não para gente, viu? É, não vai faltar nem praia, nem poesia, viu? Pode vir embora. Pessoal, eu tenho, assim, quem eu não conheço por redes sociais, quem quiser conhecer um pouco do poeta, o meu Instagram é Poeta Edgar, viu? Pode ir lá. Pode mandar um oi que a gente vai conversando. E o Márcio botou até um trechinho aqui, que a ferida é a brecha por onde se entra a luz, né, Márcio? É mesmo, a ferida é a brecha por onde se entra a luz, né? E o sândalo perfuma o machado agressor, né? Então, vamos praticar o bem, minha gente, vamos entender que para que a gente possa chegar num destino que é o amor, a gente tem que praticar o bem. Tem muita gente falando muita coisa, tem muita gente levantando bandeira de ódio, de raiva, mas nós que somos poetas, a gente tem que levantar a bandeira do amor. E só é isso que constrói, né? Porque o Mestre Jesus já dizia poesia de amor. Então vamos embora. Se o Mestre Jesus é nosso guia e modelo, a gente tem que dizer poesia de amor. Verdade. Então vamos embora. Vamos pelo menos, né, Edgar? É, o que disse Julimar no livro, não é? Da parábola de Paulo com o amor, que é lindo demais, ultrapassa fronteiras. Verdade. É. Verdade. O ruim é porque hoje em dia, quando você vai praticar o amor, o povo já vem distorcendo, né? Dizendo, ah, é porque você é não sei o quê, porque você é de um lado, você é do outro.
eu acho que isso não importa, não. Eu acho que não importa o lado, não. Importa o amor, minha gente. Vamos embora. Mas a gente, tem um lado mesmo, que é o lado da luz. De Jesus. Uma vez, só para encerrar aqui, uma vez, porque Patativa do Assaré fazia umas bondadas assim. Aí disseram que Patativa do Assaré era comunista. Só. Aí Patativa do Assaré escreveu assim, ele disse: me chamarem comunista é um crime, é um pecado. É atravessar a rua cego, surdo e aleijado. Se com sentimento nobre é aquele que ajuda o pobre, grande comunista é, pertencente à mesma lista, o primeiro comunista foi Jesus de Nazaré. Grande demais, né? Isso, grande demais. Então vamos seguir o Mestre Jesus, vamos fazer o bem, independente de que lado estejamos, vamos praticar o bem. Poeta de Gá, você falou sobre a poesia que está em todo lugar. Eu, se você me permite, Givaldo, eu completaria dizendo que Garcia Lorca, o grande escritor, poeta de Andaluzia espanhol, ele disse: todas as coisas têm um mistério. E a poesia é o mistério que todas as coisas têm. Então, não precisa dizer mais nada. Pronto, acabou. Ó, meu povo, Mário Mestre, cheiro no seu coração, você é grande demais. E pessoal, grande demais vocês. Eu queria só deixar uma vez eu conversando com o Amado, na grandeza de Amado. Toda vez que eu vou conversar com o Amado, eu tenho que levar um papel para conversar com ele. Porque ele solta umas coisas. Aí um dia eu estava conversando com ele, aí o Amado disse assim: poeta, tu tem alguma coisa sobre saudade? Aí eu disse: Amado, eu acho que eu não tenho, não. Aí eu disse: Amado, todo mundo já sentiu saudade, Amaral. Mas disse: rapaz, eu acho que todo mundo já sentiu saudade. Aí eu disse: mas aquele cabra que é duro feito pedra, já sentiu saudade, Amaral? Amaral disse: nem que seja da pedra, mas ele já sentiu. Então só o grande Amaral tem essas coisas. Então, Roberto, até o cabra que é duro feito pedra, ele, nem que seja da pedra, mas ele já sentiu saudade. Mas, então, coisa linda, né? Mas, me ajoelho diante dos seus velhos. Pessoal, cheio no coração. Poeta de Gá e o poeta Amaro, a gente vai fazer depois, com calma, a gente vai combinar com o Tarciso, para que vocês estejam aqui à frente, né, falando dos projetos de vocês, e, enfim, uma noite voltada para a poesia e para o trabalho de vocês, e para esse humanismo, esse amor com certeza. Que está sendo aflorado aí. Né? Vocês já se sentam ser convidados. Obrigado. Combinar com o Tarciso. Obrigado. A gente vai ver uma pauta aí para vocês aí, né? Obrigado. Tá bom, parece que tem o Marechal parece que tem uma música aí, Marechal, já no ponto aí, pra gente aí. Pessoal, tchau, viu? Tchau, querido. Obrigado pela sua presença. Obrigado, poeta. Obrigado. Não, tô procurando aqui o repertório. Calma, você tem Djavan aí pra nós? Mas a Mitch tinha falado. Márcia tem uma participação aí, Divaldo. Márcia. Ah, Márcia Paixão. Boa noite, seja bem-vinda. Liga o microfone, Márcia. Microfone, Márcia, está desligada ainda. Estou me ouvindo. Agora sim. Agora sim. Ótimo. É. Pronto, isso que eu tenho hoje, hein? Ai, tá ruim. Você tá tendo um problema com seu microfone, Márcia. Tá tendo alguma coisa aí. É, a conexão agora não ficou muito boa. Estão me ouvindo? Sim, agora sim. O áudio tá bom. Tá muito bom o áudio. Pronto, eu fechei a câmera para melhorar, porque quando a gente mais precisa, falha. É, sim, qual é a sugestão de Tarciso para mim? Não ouvi tudo que ele falou. Você quer que passe para você cantar para a gente, não é? Você fica à vontade. Fica à vontade. Não, cantar não. Inclusive, quando ele me colocou a programação de hoje, eu disse: não, Tarciso, pode me tirar, porque eu não tenho jeito para essas coisas, não. Aí ele, para minha sorte, me tirou aí do roteiro, mas como eu vi aqui vocês puxando a gente, eu disse: vou preparar alguma coisa. E
o que eu teria para trazer seria a música que eu considero, a canção que eu considero que é a da minha vida. E não tenho nenhum fato ou pessoa associada a ela. O fato é que a música me encanta. E a gente já falou muito do pai dela, que é Tom Jobim. E, no caso, é a música chamada Onda, ou Wave, como ela sempre é mostrada também aí quando é colocada. E, então, é o belíssimo. Máximo que eu posso fazer é... Pronto, eu vou ler a letra aqui dela para vocês. Não vou recitar porque eu não tenho jeito para isso, mas vou dar o meu melhor aqui. Então, começa assim. Vou te contar, os olhos já não podem ver, coisas que só o coração pode entender. Fundamental é mesmo o amor, é impossível ser feliz sozinho. O resto é mar, é tudo que não sei contar. São coisas lindas que eu tenho para te dar. Vem de mansinho a brisa e me diz, é impossível ser feliz sozinho. Da primeira vez era a cidade, da segunda o cais e a eternidade. Agora eu já sei, da onda que se ergueu no mar e das estrelas que esquecemos de contar, o amor se deixa surpreender enquanto a noite vem nos envolver. Da primeira vez era a cidade, da segunda o cais e a eternidade. Agora eu já sei, da onda que se ergueu no mar e das estrelas que esquecemos de contar, o amor se deixa surpreender enquanto a noite vem nos envolver. Vou te contar. Obrigada. Obrigado, você, Márcio. Parabéns. Poema lindo, música linda. Que belíssimo gosto, belíssima música. Bom gosto, né? Obrigado pela sua participação. Uma música aí para nós aí, Calomão, de Javon. Eu não estou, hoje não estou em condições de cantar de Javan, é muito, muito alto, muito agudo. Vai gravar uma coisa aí. Vou fazer outra do Roberto aqui, que é assim mais apropriada para esses momentos românticos. Vamos ver essa aqui. Hoje... Eu ouço as canções que você fez pra mim. Não sei por que razão tudo mudou assim. Ficaram as canções e você não ficou. Esqueceu de tanta coisa que um dia me falou, tanta coisa que somente entre nós dois ficou. Eu acho que você já nem se lembra mais. É tão difícil olhar o mundo e ver que ainda existe. Pois sem você meu mundo é diferente, minha alegria é triste. Quantas vezes você disse que me amava tanto, quantas vezes eu enxuguei o seu pranto, e agora eu choro só, sem ter você aqui. As belas canções, né? Sempre as canções que você fez para mim, muito bom, né? Sempre as canções acompanhando, né, os namorados, os poetas, os apaixonados, os lugares, nas estradas, nos encontros, como também no desencontro, né? Então, o nosso colega poeta que saiu, né, parece que é o aniversário da esposa, e nós também, já foi citado, o aniversário ontem do nosso colega Alina Velasco.
eu acho que nada melhor do que falarmos de aniversário. É o Zezo. No tempo em que festejavam o dia dos meus anos, eu era feliz e ninguém estava morto. Na casa antiga, até o fazer anos, era uma tradição de há séculos. A alegria de todos, a minha, estava certa como uma religião qualquer. No tempo que festejavam o dia dos meus anos, eu tinha a grande saúde de não perceber coisa alguma. De ser inteligente para entre a família e de não ter as esperanças que os outros tinham por mim. Quando eu vinha ter esperanças, já não sabia ter esperanças. Quando vinha olhar para a vida, perdera-se o sentido da vida. Sim, o que fui de suposto a mim mesmo, o que fui de corações e parentesco, o que fui de amar e meu ser menino, ai meu Deus, o que só hoje sei que fui, a que distância, nem o acho, o tempo que festejava um dia dos meus anos. O que eu sou hoje é como a umidade no corredor do fim da casa, pondo grelado nas paredes. O que eu sou hoje e a casa dos que me amaram treme através das minhas lágrimas. O que eu sou hoje é terem vendido a casa, é terem morrido todos, é estar eu sobrevivente a mim mesmo como um fósforo frio. Vejo tudo outra vez com uma nitidez que me cega para o que há aqui. A mesa posta com mais lugares, com melhores desenhos na louça. E tudo isto era por minha causa, no tempo em que festejavam o dia dos meus anos. Para, meu coração, para, não pense, não pense, oh meu Deus, meu Deus. Raiva de não ter trazido o passado roubado na algibeira. O tempo em que festejavam o dia dos meus anos. Aniversário, Álvaro de Campos. Belíssima apresentação. Delmo, aquela música que você canta sempre que quer chorar. Lembra disso? Pois é, Gilvão. Daí, aí eu vou chorar a noite toda, porque são muitas. São tantas. Vamos lá, Álvaro. Mas é o seguinte, eu quero só aqui me antecipar e dizer que está sendo como sempre, um grande prazer, né, participar, brigar, agradecer ao amigo, né, por tudo, pelo convite. E dizer que... Estão me vendo aí, então, gente? Está ok aqui? Sim, Paulo, você está muito bonito, pô, gigante. Legal, porque aconteceu aqui uma anomalia aqui. Pois é, mas que vamos fazer aqui, eu e Edmar, a nossa saideira, e a gente tem um compromisso agora para as 9h30 da noite, né, e pedir licença aos amigos e amigas para a gente se retirar depois dessa. Tá bom, meu nobre poeta? Adelmo, eu agradeço você, agradeço seu irmão pela honra, pela presença da sua equipe, pela sua poesia, pela sua luz, pela sua música, pela sua voz. E, enfim, que você tenha uma boa estada aí, uma boa pauta aí, um bom programa aí nessa noite do Dia dos Namorados aí, né? Algo mas musical, poético. Exatamente. Faço minhas palavras do poeta lá, né? A gente tem que agradar um pouquinho também a nossa companheira, né? Vamos lá. Essa música é linda. Carlomã cantou aí do Roberto, a gente tem que fazer justiça, né? A área do romantismo é muito bom. Mas vamos lá, então. A gente ia cantar aqui, Tarde de Itapuã, fica para outra oportunidade, porque agora a gente vai cantar uma do Roberto, muito bonita, já que você pediu que eu chore, né? Uma das que eu choro. Uma das, então. Ah, eu vim aqui, amor, só pra me despedir, que as últimas palavras desse nosso amor você vai ter que ouvir.
perdi de tanto amor, ah, eu enlouqueci. Ninguém podia amar assim, e eu amei, eu devo confessar. Aí foi que eu errei. Vou te olhar mais uma vez na hora de dizer adeus. Vou chorar mais uma vez quando olhar nos olhos teus, nos olhos teus. A saudade vai chegar, e por favor, meu bem, me deixe pela luz só te ver passar. Eu nada vou dizer, perdoa se eu chorar. Gente, obrigado. Valeu. Obrigado. Pessoal, são 9 horas, 26 minutos. Boa noite, Adel. Bem, Adel, está liberado aí. Eu agradeço, você é a pessoa que sempre está aqui no meu coração. É a nossa caminhada. Sim, e como sempre estaremos juntos. Sempre estaremos juntos. Hoje mais, né, como eu digo, bem acompanhada, melhor ainda, né, meu parceiro Edmar. Eu conheço Edmar com outra Adelmo, né? O Adelmo José, seu Edmar, é só metade, que é uma Adelmo. Obrigado, viu, gente? Obrigado, Edmar. Também você, querido, pela sua atenção também, viu, pelo seu carinho aí. Um abraço aí. Música, até a próxima. Acho que a gente vai cantar aí uma música do Caetano. Caetano, né? Vamos ver se ele consegue. A Mirce quer cantar uma música do Caetano. A Mirce? A Mirce quer cantar, mas vai cantar. É sem acompanhamento. É um poema de John Donne, de 1500, ele nasceu em 1572. Ele era conhecido como um teólogo anglicano, muito famoso, mas ele também tinha poemas eróticos, né? E esse, em especial, ele fez para a esposa dele, que estava no seu leito de morte, né? Então, os autores, eles adaptaram e fizeram só um trechozinho para Caetano cantar, que chama-se Elegia, né? E eu me lembro que eu gostava muito dessa música, não entendia muito bem o que ela significava. Quando era menina, eu cantava essa música. Enfim, Elegia é o seguinte. Deixa que minha mão errante adentre atrás, na frente, em cima, embaixo, entre minha América, minha terra à vista, reino de paz, de um homem só a conquista, minha mina preciosa, meu império, feliz de quem penetre o teu mistério, liberto-me ficando teu escravo. Onde cai minha mão, meu selo gravo, nudez total, todo prazer provém do corpo, como a alma sem corpo, sem vestes, como encadernação vistosa, feita para iletrados, a mulher se enfeita, mas ela é um livro místico e somente a alguns a que tal graça se consente é dado lê-la. Eu sou um que sabe. Falou! Belíssimo! Essa música é linda na voz do Caetano, ela é gira. Muito bonito. Mas a Miss cantou bem também. Miss cantou bem. Afinada aí, viu? Lembrando que a Mirtes, ela estará conosco. Mandou bem aí. Veja os múltiplos talentos aí de Mirtes, viu?
Lembrando que Mirtz, ela estará conosco no próximo sábado, estará falando a respeito o que é o despertar da consciência, né? Será a nossa 44ª edição do bate-papo na sala de gestão de ideias, onde nós estaremos aprendendo a respeito desse tema, o que é o despertar da consciência, pela nossa querida amiga Mirtz Lima Ribeiro. Todos estão convidados. Maravilha. Marechal, tem uma música aí, Marechal? Vou tentar fazer uma aqui. De que adianta eu ficar pensando sempre em você? Se brigamos tanto, eu sei que um dia posso te perder. De que adianta eu ficar dizendo que te amo tanto, se você não teve nem por um momento pena do meu pranto? Se não existe nada, então eu posso ir. Você me deixa triste, não fico mais aqui, aqui, aqui. Você já me disse que vai ficar triste se eu te deixar, mas eu não entendo se até agora não me soube amar. Sei que vai ser triste, mas infelizmente tudo terminou. Vou pelo caminho onde muita gente triste já passou. Se não existe nada, então eu posso ir. Você me deixa triste, não fico mais aqui, aqui, aqui. E então pra sempre eu cheguei agora à triste conclusão que você não pode nunca mais ser dona do meu coração. Sei que vai ser triste, mas o meu caminho tenho que seguir. E talvez um dia, nova alegria, eu volte a sentir. Se não existe nada, então eu posso ir. Você me deixa triste, não fico mais aqui, aqui, aqui. Lara, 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 lara. Maravilha, maravilha. Pessoal, são 9 horas e 33 minutos. Fiquemos à vontade, mas o tempo já está esticado. Vai depender aí do clima aí de vocês. Agora vamos começar a cantar mais uma música. Moça do Vando? Opa! Coisa. Vê se dá para sair aqui. Moça! Espere amanhã. Levo meu coração pronto pra te entregar. Moça, eu te prometo, eu me viro do avesso só pra te abraçar. Moça,
não és pura. Teu passado é tão forte, pode até machucar. Moça, guarde as mangas do tempo, jogue o teu sentimento todo em minhas mãos. Eu quero me enrolar nos teus cabelos, abraçar teu corpo inteiro, morrer de amor, de amor me perder. Eu quero me enrolar nos teus cabelos, abraçar teu corpo inteiro, morrer de amor me perder. Moça, sei que já não és pura, teu passado é tão forte, pode até machucar. Moça, dobre as mangas do tempo, guarda o teu sentimento todo em minhas mãos. Eu quero me enrolar nos teus cabelos, abraçar teu corpo inteiro, morrer de amor me perder. Eu quero me enrolar nos teus cabelos, abraçar teu corpo inteiro, morrer de amor me perder. Maravilha, obrigado, Calomã. Obrigado, gente. Um abraço a todos. Calomã que está aí já lançando aí nas plataformas aí, seu trabalho autoral, né? Pois é, Facebook, está no Instagram, pode procurar lá Carloman Rocha, Facebook, Instagram, no YouTube, tá lá algumas músicas que a gente, autorais, nós lançamos. Muito obrigado. Podem curtir, comentar, compartilhar. Agradeço muito. Obrigado a todos e a todas. Obrigado, Calomão. Vamos chamar o Café para fazer a última aí, a última peça que possa ir para nos dar boa noite, Café. Opa, estamos aqui. Aproveitando aí essa provocação de Wave, né, que eu achei isso uma maravilha, um espetáculo do Brasil no mundo, eu vou fazer ela aqui, viu? Com Jobim, né, Nilton Mendonça. Thank you.
Muito bom, Cassiano. Parabéns. Espera. Okay. Obrigado. Vamos aqui o nosso poeta, Amaro Poeta, para fazer aí um fechamento aí, algum poema, algum verso aí. Ainda se encontra? E agradecer a sua presença. Ah, sim. A gente, eu poderia fechar aqui, já que vocês são uma constelação. Então, eu findaria aqui fechando com um poema, As Estrelas, que diz: as estrelas, astros do céu, puro mistério divino que não contempla destino, nem sorte de quem é réu, contesta qualquer troféu que outra estrela dá fama. A do céu o brilho ama, e a da terra as fazem tê-las, porque também as estrelas conseguem brilhar na lama. Quando o prêmio é dado ao mal, ali ninguém quer ser bom. Quando se depara com o que é mais natural, a máscara é cópia real do cavalheiro ou da dama. Enganou até Gautama quando quis absorvê-las, porque também as estrelas conseguem brilhar na lama. No julgo do ser humano, entre a do céu e a da terra sempre erra. A do céu não sofre engano. Daqui para o soberano a natureza reclama que poder, dinheiro e fama, virtude não podem vê-las, porque também as estrelas conseguem brilhar na lama. As duas estrelas são diferentes no seu brilho. Uma tem brilho caudilho, outra brilha a imensidão. A do céu clareia o chão, a do chão clareia a fama. Uma a outra não ama, quem poderá entendê-las? Porque também as estrelas conseguem brilhar na lama. Obrigado. Obrigado, Mário Poeta. Obrigado. Alcino Miller, as suas considerações finais, por favor, um poema. Pois é. Aqui, ó. Estou ouvindo o Carloman, a música, o Carloman, aquela tua música Pedaço do Céu, sempre ouvindo, né, sempre colocando para meus alunos, porque realmente é uma música fantástica. Então, por isso que eu sempre lembro do Carloman, por causa do Pedaço do Céu. E eu posso resumir dizendo que o tempo foge e eu me rendo. Boa noite a todos. No próximo sábado estaremos aqui novamente, todos convidados. Um abraço. Aqui em Santa Catarina está frio. Eu dormi mais cedo, já tomei um vinho, tomei uma canja e agora dormi porque faz muito frio aqui. Um abraço, é bem gelado aqui no sul para vocês, tá bom? Obrigado, Alcino. Tarciso. Obrigado, Alcino, pela noção, a minha música, a minha canção, sempre lembrando aí do nome. Obrigado, você é querido. Boa noite a todos. O meu agradecimento especial aqui, a predisposição do poeta Amado de estar conosco. Vocês viram aí quão surpreendente é a versatilidade do amigo Amaro Poeta, é um dos grandes nomes da poesia, eu não diria só pernambucana, mas do Brasil atualmente. Tenho o prazer de tê-lo como nosso presidente na ALAP, de Confrade. E a participação do Edgar Diniz aí também foi show, como a de todos. Quando eu propus inicialmente para você, Givaldo, eu tinha um certo receio, porque a sala gestão de ideia vinha tantos temas assim fechados, temas sérios, carrancudo, e de repente, quando a gente jogasse a poesia, não sabia o que era que ia acontecer. Mas a surpresa da poesia é sempre esse alargar de horizonte, de mexer com os corações, né? É fantástico. O que a gente viu hoje à noite aqui foi um desfile de talentos, de estrelas, de revelações aí. Mirtes cantando, Vanusa declamando e tudo mais aí. Me deu o prazer de declamar um poema meu. Mas eu queria fechar também com um poema dentro da temática estrela que a Mário falou. Eu escutava quando eu passei no concurso do Banco do Estado, em frente
do Paraibã em 1982, alguns poetas, Amaro, que não sabiam nem o que era o ó. Um jogou para o outro o mote. A discussão era se as estrelas eram divinas ou não. E o cara saiu com essa, que eu nunca esqueci, assim, gravei de imediato. As estrelas são safiras, incrustadas no infinito, postas pela mão da natureza num trabalho bendito. Deus botou para o lado de fora para o céu ficar mais bonito. Existe grandeza maior do que isso? Lindo, lindo. Né? Então, os caras analfabetos, mas têm essa grandeza. Né? Por isso que eu digo, saber e inteligência são duas coisas bem diferentes. Né? Que uma, é, claro, se firma naquele horizonte de preparação, mas tem pessoas extremamente rude, extremamente sábias. Né? Boa noite. O meu agradecimento de coração a todos vocês. O show de música aqui, o desfile de músicos, de tudo aqui, foi fantástico. Sou só agradecimento. Um convidado pegou Paraíba. Posso levar meu time daqui? Todo, todo. E aqui atrás, ó, só para prestigiar a Mara aí, porque a academia nossa aqui fica bem pertinho aqui. Ó. E lá aqui tem essa igreja belíssima, muito parecida com a igreja de Iuti. Certo? Vislumbrando daqui essa imagem linda de Paulista. Escartão. Uhum. É. Sim, só registrar para todos que não conhecem Amaro, Amaro me deu o prazer de prefaciar o meu primeiro livro solo, é um prefácio belíssimo. Sou só gratidão ao amigo Amaro. Obrigado, amigo. Grato estou eu por essa oportunidade. Minha querida amiga Mirtes Lima Ribeiro, que hoje cantou, tomou vinho, né? Graciosa, faça suas considerações. Opa, ainda. Obrigado. Uma noite muito agradável, é um relax, né? A gente merece também, né? E, assim, agradeço a todo mundo que cantou, que declamou, né, que tocou, foi maravilhoso, assim, não tem, assim, uma coisa só, todas foram maravilhosas, todas foram muito boas, né, e todas vindas do coração, todas saídas, assim, com uma boa vontade, né, o talento aflora, e aí a gente foi presenteado com essa noite, muito especial, agradeço demais esse momento, né, e tocou o coração de todo mundo. Obrigado. Até semana que vem, né? É sábado. E Januza, poeta Januza, lá da Paraíba. Ah, eu estou tão feliz com essa noite que eu não pensava que ia ser tão boa. Assim, sempre é muito boa, mas agora superou, né? Porque unir tantos talentos, eu adorei, eu gostei demais, demais. Café, Carloman, Marechal... E Elaine, né? Aquela menina Chayane com Osias, Mitz, Tarcísio me deu essa honra de declamar esse verso. Eu não sou muito de declamar, não. Eu gosto de cantar. Mas como eu não sei tocar, aí tá faltando um pack. Eu vou atrás de um. Assim, gostei demais de Adelmo, viu? Também. Adelmo. De todos. Vocês são maravilhosos. Eu espero em Paulista, tá? Para ter o prazer de conhecê-lo pessoalmente, viu, Amado? Não conheço, obrigado, né? Obrigado. Mas gostei coração. Demais muito de todos bem. Vocês. Vocês são maravilhosos, estão no meu coração. Eu queria cantar Lápis de Cor. Aí. Mas eu vou cantar um pouquinho sem som também, viu? Sem violão, não sei se o Carloman conhece essa música. Não sei se ele conhece, Lápis de Cor. Conhece? A saudade faz parte de quem já amou, de quem ficou sozinho, de quem chorou baixinho, sem chamar atenção. A saudade varreu tantos sonhos, deixou vazio tantos ninhos, e colocou mais espinhos que flores na porta do meu coração. Quero sentir saudade de quem me fez bem, esquecer quem não trouxe-me nada de bom.
Não traz felicidade lembrar de alguém que não soube se dar. Eu vou querer que num beijo me chame de amor e com sopro de anjo me faça dormir. E se acaso algum dia eu cismar de partir, me chame pra ficar. Posso até suportar saudades suas, se até mesmo a lua se faz tão bonita por conta do amor. E é só você chegar pra vida ficar bela numa linda aquarela estampada e pintada com lápis de cor. Muito aê, obrigada. Que voz linda, que voz linda. Verdade. E você? Parabéns, parabéns. Você é Márcia Paixão. Parabéns, canta muito bem. Parabéns, Jean Luz. Márcia, hoje nos presenteou com uma letra de sua música muito bonita, né? Ah, obrigada. É, Januza também sabe cantar, é? Meu Deus, o pacote é completo mesmo. É, vejam, é, uma noite muito bonita, como disse Mitz, né? Tocou a todos. Eu aqui lembrei da minha... Seu microfone falhou aí, ó. Abre o microfone, Márcia. Pronto, abri. Tá ok agora? Ok, beleza. Sim, então, eu estava dizendo que eu me surpreendi com Januza, que ela também sabe cantar, além de tantas outras habilidades que nós já conhecemos. Mais uma surpresa, muito bom. É, como disse Mirtz, a noite foi muito bonita, tocou a todos nós. Eu me lembrei aqui, inclusive, da minha infância, quando tocaram Luzes da Ribalta, porque é, foi uma canção que eu toquei num instrumento chamado cítara, que na minha infância venderam na minha escola e tinha lá um roteirozinho para a gente tocar, muito bonito. É, me surpreendi porque a gente, é, no Dia dos Namorados, eu pensava que a gente ia falar mais aqui, e falamos até, do amor humano, mas me surpreendi com os poemas, né, do Senhor Amaro, é, falando também do amor divino, que, na verdade, este deve ser a base, né, das nossas vidas. Então, é, fui muito tocada, até fico um pouco emocionada, né, quando a gente fala de Deus, de Jesus, porque, afinal, é, são eles, né, que são o norte das nossas vidas. E me surpreendi também com os jovens que fizeram as interpretações, né, de dança e de... é, na forma de teatro, muito bonito. E parabenizo Tarciso e Gilvandro por terem tocado este momento aqui, Tarciso propôs, e realmente foi bem acertada a proposta, me sinto muito contemplada, muito feliz. Obrigada. Obrigado a você, Márcia. Julimar, jornalista Julimar, tomando vinho hoje também. Pois é, agora eu mudei para o café, depois... Mas é, eu quero só parabenizar a todos, né? E ao Tarcísio aí pela proposição, realmente foi uma noite incrível, né? E atingiu a emoção, né? Porque quando você dialoga com várias linguagens, você consegue atingir o ser humano de algum lugar. Você aperta aqui e não dá certo, mas por outro lado consegue, né? E através da música... Calumã, eu já quero deixar aqui um convite para a gente... divulgar essa música aí na TV, viu? Depois a gente vai fazer uma matéria aí, viu? Para divulgar o trabalho, tá? Certo, com certeza. Já está tocando na rádio, lá na... Acabei de fazer uma matéria sobre a música nova do... é, para te ver dançar, o nome da música do Johnny Casanova, né? Está lançando agora um EP, né? Porque agora acabou o CD, né? Agora é EP, que é nas redes sociais, que você compartilha nas redes sociais. E aí eu até uma dica que eu deixo para ti, porque você tem muito material muito bom, é começar a usar o Spotify, as plataformas de música mesmo, porque você ganha dinheiro também com isso. Então, cada cliquezinho, cada vez que a pessoa escuta, tu ganha dinheiro. Então, é importante entrar nessa. Então, eu quero só fechar minha participação ainda no Francisco Meton, né? Com o desembargador Francisco Meton, quando ele diz aqui que o amor ele é paciente e requer paciência, pois ele é sempre incompreendido, né? E ele diz assim: conta a lenda
que uma grande enchente ilhou o amor. No seu desespero, vendo a água subir e a terra encolher ao seu redor, ele gritava por socorro, o amor, né? E as outras virtudes passavam em seus barquinhos e não dava nem atenção. Primeiro passou a alegria, que tão eufórica, nem deu ouvidos. Depois passou a tristeza, que também, embebida ali na sua melancolia, evitava as companhias. A esperança vinha também absorta e nada ouviu. E assim todas passaram. Até que, já desmaiado, um velhinho o socorre. Seguro no barco, né? O amor pergunta quem é essa pessoa, né? Quem é esse velhinho? Aí ele diz, eu sou o tempo, disse o bom velhinho. Mas por que todas as virtudes passaram e não me prestaram socorro e só você parou, né? E ele disse, é porque só o tempo é capaz de compreender um grande amor. Aí, Francisco Meton aí. Lindo, entendeu, muito, né, Janoso? Muito lindo, muito lindo. Entendeu, né, Janoso? Entendeu, né, Janoso? Nelson Gaspar. E, olha, aqui tem a... A mãe da nossa bailarina está aqui conosco e a gente vai passar a palavra para ela também. Quero agradecer e parabenizá-la, né, pela carreira que ela está seguindo. Né, ela está estudando em Goiânia, na dança. E quero parabenizá-la, né, como mãe, e também parabenizá-la, a bailarina, agradecê-la também por nos presenteado com a sua performance, agradecer ao Osias, agradecer a todos. Nelson Gaspar. Mais uma noite encantadora, né? Belíssimas músicas. A gente vendo aqui a performance desses jovens aí, Osias, né? É difícil a gente ver uma pessoa tão nova se interessar por literatura tão refinada, tão requintada como é. O Osias se interessou, né, pelo gênero. E a bailarina que interpretou aí... corporalmente, a música do Chico Buarque, que eu gosto muito. Eu tinha essa música, eu não a tenho, quer dizer, eu tenho, mas não tenho o aparelho para tocar, porque eu tenho ela em fita cassete, que o Café gravou para mim. É uma belíssima música, eu gosto muito, fiquei aqui. Eu já sou, me emociono até assistindo os Simpsons. Imagine com uma coisa tão bonita como foi essa daí, eu fiquei aqui arrepiado, viu? Muito bom, parabéns a todos que participaram aí, mais uma vez foi uma noite extraordinária. Eu não tomei o vinho hoje, fiquei aqui vendo a Miss tomando aí o trapiche, eu já tomei o trapiche, é muito bom mesmo, né? Hoje me contentei com uma cervejazinha, uma pizza, mas... Deus vai nos proporcionar a oportunidade de a gente comemorar juntos, presencial mesmo. Verdade. Quem sabe um bom vinho aí, um Vera Monte, alguma coisa do gênero, para a gente comemorar. Um grande abraço a todos. Obrigado, Nelson. Bem, alguém que queira, alguém que está aí no silêncio aí, queira falar, ler alguma coisa, nós estamos já encerrando, viu, pessoal? Já estamos nas 10 horas, já ultrapassamos o nosso tempo regulamentado aí. Ciane Cardoso, boa noite, parabéns. Boa noite, gente. Que noite linda, que espetáculo que foi tudo isso hoje. Eu amei, Chayana acabou de chegar aqui em casa e eu fico babando vendo minha filha dançar desse jeito. Muito lindo, parabéns. Vocês estão assim, de parabéns, porque assim... É um momento muito difícil que a gente está vivenciando e passar uma noite assim, horas ouvindo vocês cantando com essas poesias foi encantador, de esperançar os nossos corações mesmo. Parabéns, parabéns mesmo. Muito bom. Obrigado, Tassiane. Um abraço aí na sua filha e agradeça e parabenize pela belíssima apresentação e que desejo sucesso na sua carreira nos palcos do Brasil e do mundo, tá certo? Ok? Obrigada. Alguém, pessoal?
o Nonato parece que já saiu, disse que ia fazer ali uma visita ali, a companheira, por aí, talvez não esteja. Mas alguém mais? Não, pessoal, então, boa noite, muito obrigado, obrigado, Café, obrigado, Carlomã, meu querido amigo. Obrigado. Boa noite. Valeu. Quero você mais próximo, viu, Café, da nossa... Fazer uma ponte, né, afetiva. Meu amigo Marechal, Marechal, obrigado pela sua presença. Rapaz, não, dá meu boa noite aqui, cantando, exaltando aqui a minha terra. Para quem não conhece essa música, eu vou cantar. É rapidinho. Boa noite a todos, prazer vê-lo. Alô, Nelson, meu amigo Nelson. Café, todos. Boa noite. Vou cantar essa música encerrando aqui, ó. Caxias, cidade morena, tem lindas pequenas, parece um jardim. Caxias tem ouro, tem gado, tem céu estrelado, riqueza sem fim. O teu nome está cheio de glória, gravado na história desse meu Brasil. Não te esqueça, cidade bonita, cartão de visita de um povo gentil. Caxias, hospitaleira, majestosa, altaneira, ó cidade brasileira, nos meus sonhos tu és a primeira. Boa noite. Valeu. Boa noite, obrigado, Marechal. Então, boa noite a todos. Bom domingo. Boa noite. Paz. Obrigado, muito obrigado. Até, boa noite. Valeu, tchau.